Existem 8 principais diagnósticos diferentes de neuropatias. Divide em 2 principais grupos, que são as neuropatias chamadas episódicas, tá? E as neuropatias chamadas contínuas. Não existe só uma neuropatia. A neuralgia trigeminal, que todo mundo conhece. Não, existem várias neuropatias. A dor do nervo é uma dor que na odontologia se assemelha muito a dores de dente, né? Pulpite. E aí o diagnóstico diferencial entre uma dor de dente, propriamente dita, e uma dor neuropática é muito importante. E os dentistas precisam estar atualizados sobre isso. Hoje, não sei se vocês já perceberam, mas na faculdade, na graduação, a gente não aprende isso. Muito menos numa formação, por exemplo, ortodontia, dentística, prótese. A gente não aprende as neuropatias, apesar de ser muito importante. Por exemplo, 10% após tratamento de canal pode levar a uma neuropatia. Pode chegar até 20% dos casos após uma implantodontia, instalação de implante. Então, os dentistas, os fisioterapeutas precisam conhecer essas condições para diagnosticar com maestria.